Salve, salve galera, salve, salve torcedor Alviverde, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Bom, vamos de notícia do Verdão. Palmeiras não libera Estevão, Luiz Guilherme e Vitor Reis para treinos com a seleção sub-20. Os jogadores participariam de atividades na Granja Comaria entre 3 e 11 de junho. Eu acredito aí que essa decisão tenha vindo mais do Abel Ferreira, né, do que propriamente dito, a diretoria do Palmeiras. A gente sabe do trabalho que a garotada aí tem feito no, nesses últimos dias, né? Últimos jogos. Guilherme, Endrick, Estevão e agora aí mais essa joia aí do Palmeiras está subindo aí para a equipe principal, que é o Vitor Reis, um zagueiro aí muito elogiado pelo Abel Ferreira. E que fará aí, ajudará o Palmeiras e o elenco, né, no geral, muito, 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 muito. Então, e nós temos também visto aí, né, a questão do Estevão em relação à venda, pelo que eu soube aí nesse, acho que essa semana ainda, ou a próxima, o Palmeiras já vai fechar negócio com o Chelsea em relação a Estevão. O Chelsea, eu acho que acordou em fechar, em pagar os 65 milhões de euros que o Palmeiras, lembrando que a multa rescisória do Estevão para tirar ele do Palmeiras é de 45 milhões de euros. Eu acho que chega aí a quase 300 milhões de reais, né? No caso, 65. Então, tudo já está meio que acordado aí, estão já acertando. Provavelmente deixa assim essa semana ou talvez a próxima a venda do Estevão para o Chelsea, e sendo decretada aí, sendo fechado esse negócio, a partir de abril do ano que vem, Estevão já se despede do Palmeiras em relação ao Chelsea e vá para o Chelsea, né? Porque abril do ano que vem ele completa 18 anos, ele completou agora recentemente 17, então abril do ano que vem, de 2025, ele completa 18 anos, aí sim já pode partir. Bom, pessoal, deixa aquele like para fortalecer o nosso canal, é de extrema importância. Sempre tenho falado aí, isso nos ajuda demais a aumentar o nosso alcance, né? E nosso vídeo chegar a mais pessoas. E também aí a nossa meta de bater 50 mil inscritos. Falta pouco, então eu conto com a tua presença. Ao se inscrever, não esqueçam de ativar o sininho das notificações, beleza? Obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!